Amanda Negrelli e esse é o programa Viver Curitiba. E hoje eu te convido para desvendar a nossa cidade numa aventura sobre trilhos. Vem comigo! É em Curitiba o ponto de partida de um dos 10 passeios de trem mais interessantes do mundo. O trajeto Curitiba-Morretes chama a atenção não só pela beleza, mas também pela história que carrega nos trilhos. Essa ferrovia ela foi construída entre os anos de 1880 a 1885. Ela é um projeto dos engenheiros baianos Irmãos Rebouças, os dois primeiros negros de formação universitária no Brasil. E ela é reconhecida como a primeira obra livre. Por quê? Ela teve mais de 5.000 trabalhadores e nenhuma mão de obra escrava. Essa ferrovia ela tem uma particularidade muito interessante, porque naquela época vinha-se do Porto para o Planalto. Para o Porto, porque é o sentido, esse é o terminal de maior volume de exportação de grãos do país. E nós estamos em Curitiba em torno de 1.000 metros de altitude e chegaremos em Morretes ao nível zero. Então nós temos uma descida em torno de 1.000 metros de altitude com um declive de 3,5% e cortando a maior área de preservação da nossa Mata Atlântica. O principal parte da Mata Atlântica, ela está compreendida entre os municípios de Peruíbe, no estado de São Paulo, até São Francisco de Santa Catarina, mas essa parte do Paraná é exatamente a parte que tem a maior condensação de mata preservada. Esta ferrovia, ela teve uma particularidade também, que através do jornal inglês The Guardian, um dos maiores veículos de imprensa escrita do mundo, ela foi reconhecida como entre os 10 roteiros de trem imperdíveis. E o jornal americano Wall Street Journal coloca o produto Serra Verde Express como entre os 3 trens de turismo mais diferenciados do mundo. Hoje a Serra Verde transporta cerca de 200.000 pessoas por ano, o que representa, ao longo desses 22 anos de operação, mais de 3,5 milhões de passageiros já circulados sobre a nossa gestão. História que se mistura à história de quem faz dos trilhos a sua vida. E agora a gente está aqui na cabine do maquinista. O seu Lílio já até me emprestou o cap, o bonezinho aqui, né, de maquinista oficial, né? São 42 anos não de estrada, né? 42 anos de trilhos. Pois é. Nesses 42 anos a gente já teve bastante companhias de várias pessoas, né, que vieram de outros lugares, de outros países, né, e é gratificante você poder trabalhar com o trem, sendo que é uma profissão que já está praticamente em extinção, né, e algo que você gosta, né, fazer o que você gosta, né, muito bom. Ele estava contando que ele conhece tão bem os trilhos que se perder uma moedinha por aqui, ele acha. Ele conhece muito bem tudo isso, já passou. E não se estressa, não é estressante aqui, tá todo dia, não é um trânsito, né? Não é o trânsito da cidade. Não. É bem light, né? A gente está conduzindo o trem aqui, vendo a paisagem, vendo essas árvores aí, flores, e curtindo a serra, né? Que é muito bom, um ar diferente, né? O que representa o trem na sua vida, Silvio? O trem é tudo, né? Foi tudo pra mim, né? Que eu, desde os 22 anos trabalhando com o trem aí, né? Então pra mim foi tudo é bom, não tenho nada a reclamar da minha profissão, né? E como é que o senhor vê essa situação? Porque parece que os trens estão ficando no passado, mas eles são uma coisa que tem muito a ajudar, né, a agregar.
Isso devia aumentar a quantidade de trens, né? Principalmente de trens passageiros, né? Em muitos lugares foi esquecido, né? Os trens de carga, para nós aqui é tudo normal, mas os trens de passageiro é bem poucos, né? Mas seria uma boa que aumentasse, né? Então agora eu vou buzinar, tá? Ele autorizou aqui. Ó, puxa essa cordinha aqui. A cordinha da felicidade. Você vai sentir a emoção de buzinar um trem. Então, vamos lá. Para aproveitar os 70 quilômetros do trajeto, o visitante pode escolher entre as diversas opções ofertadas, do tradicional vagão turístico aos temáticos. A gente vem numa procura constante da melhoria de serviços e adequação ao interesse dos usuários dentro das pesquisas que nós efetuamos. Então, nós começamos, de um tempo para cá, a desenvolver a personalização dos vagões. Então, nós temos aqui na composição ferroviária este carro, que é o carro imperial, que ele remete ao luxo dos anos 30. Esse carro, quando ele nasceu exclusivamente para os programas de jantar. Só que a solicitação dos usuários foi tão grande que nós tivemos que inseri-lo aqui na composição. Dentro dessa personalização, nós ainda temos o carro camarote, que também remete aos tempos antigos, com fotos de época, com camarotes individualizados para até 8 pessoas. E agora, mais recentemente, lançamos o carro em homenagem ao Barão do Cerro Azul, que ele tem a particularidade de ter uma varanda, ou seja, ele vai sempre na cauda da composição, para que exatamente lá no seio da Serra do Mar, você tenha a possibilidade de vivenciar a natureza ao seu lado. E por que essa homenagem ao Barão do Cerro Azul? Ele foi o fundador da Associação Comercial do Paraná. Na época ele era considerado o rei da erva mate e ele tinha uma influência política muito grande. E na Guerra dos Maragatos, ele foi chamado para dentro da ferrovia para uma composição política no sentido de buscar-se a pacificação. Só que a bordo, isso já era um planejamento e ele foi traído e foi assassinado no quilômetro 65 desta ferrovia, onde existe inclusive uma cruz em homenagem a ele, e esta é uma das razões desta homenagem. Inclusive na inauguração, né, desse vagão, parou-se, né, nesse quilômetro da ferrovia. Parou, jogou flores, vieram personagens da família, bisnetos, né, do Barão do Cerro Azul. Então, esta tem sido a essência que nós temos buscado nestas homenagens. Inclusive, nosso próximo lançamento, dentro de alguns dias, o primeiro carro PET do mundo, ele vai homenagear o professor Silvio Bove, que era professor de cirurgia na Faculdade de Veterinária da Universidade Federal do Paraná, e que ele foi o primeiro cirurgião a fazer um transplante cardíaco. E o Zirbinski, que foi o primeiro brasileiro a fazer um transplante, foi assistente dele nessa cirurgia. Então você veja, né, quanta representatividade. Como a ferrovia ela está muito interligada à história do Brasil, quer dizer, foi autorizada por Dom Pedro II, tem a casa do Ipiranga no transcorrer da estrada, onde Dom Pedro pernoitou. Então, várias particularidades da nossa história, essa vem sendo, então, a linha que a Serra Verde vem executando, não só na identificação de alguns carros com personagens da história, mas também na identificação de produtos e de situações. Então, criou-se o Beer Trem há 3 anos atrás, que é o trem da cerveja, que é um por estação. E esse Beer Trem, ele iniciou com 30 passageiros e hoje ele ultrapassa a casa dos 300. Agora estamos lançando também o Trem do Vinho, que nós tivemos há 2 anos atrás, o Malbec Day,
que a Argentina faz em 62 cidades do mundo um dia em homenagem aos vinhos Malbec. E há 2 anos atrás eles fizeram aqui. E agora vamos ter o Trem do Vinho, que passará a ser também uma nova situação. E foi esta primeira viagem do Trem del Vino que nós resolvemos acompanhar desta vez. Embarcamos nas litorinas para desfrutar de ótimos vinhos e belas paisagens. Que é um dos idealizadores aí desse passeio, né? Como foi a ideia aí de juntar o trem com vinhos? A ideia foi em um momento que a gente estava tomando vinho. Estava tomando vinho com o pessoal da Serra Verde, com a Dona, enfim. E aí a ideia foi essa um pouco, um passeio espetacular e levar o vinho para outros momentos de consumo, né? Anos atrás o vinho era um produto meio chato, assim, as pessoas tinham um excesso de ritual, de formalidades para beber vinho, e isso mais assustava do que atraía mais gente, né? O consumidor iniciante ficava, eu não entendo de vinho, não vou tomar, não sei o que fazer. E o nosso projeto um pouco do vinho é fazer isso descomplicado, mostrar que você pode tomar vinho em qualquer lugar, e a taça que você quiser. É a taça ideal, perfeito não é, mas o prazer nesse momento é outro, é juntar o visual, o passeio com o vinho, enfim. E a experiência fica ótima. E a gente está vendo que é a primeira vez, né, a primeira edição, e realmente foi um sucesso, né? Logo que já foi anunciado, realmente se esgotou todos os lugares, assim. É um prazer mesmo, o vinho é uma cultura, né? E eu tô no mercado de vinhos aí há mais de 15 anos, confesso, fiquei meio preocupado, mas o pessoal da Serra Verde, a Renata, disse, não, vai vender fácil. Eu falei, bom, vamos ver. E foi assim, surpreendente a adesão, e tanto que a ideia era um vagão só, já abriu o segundo, enfim. E já tem lista de espera pro próximo. Que legal. Então vamos brindar, né? Saúde, então, vida longa ao Trem del Vino. E agora nós vamos para um breve intervalo. Não saia daí!